E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Tudo tranquilo? Maravilha, espero que sim, desejo que sim, tá? Fernando, mais uma vez aqui falando com vocês. Hoje o nosso estudo 53. É isso aí, 53. Eu tô devendo para vocês uma coisa que eu sempre falo, né? Uma comparação de tons. Sempre lembrando primeiro, obrigado mais uma vez pelos novos inscritos no canal. Você que está chegando agora aqui, bem-vindo, tá? Somos aí um grupo de estudo, estudantes, uma roda de estudantes de música. Pessoal que está no meio do Santo Daime aí, estudando hinos. A gente já fez estudo da concentração. Agora a gente vai começar entrando no estudo do Nário de Cura. Cura 1 e Cura 2, tá bom? Logo mais eu vou ter novidade aqui no canal. E hoje, estou devendo para vocês, já não é de hoje, um estudinho comparativo sobre tons, né? Primeira coisa, lembrar que a gente falou agora há pouco do maracá, né? A gente fez uns vídeos falando sobre o maracá e algumas notas do ritual que a gente tem que sempre estar lembrando, né? E uma coisa que sempre é bom a gente estar lembrando, falar de música, musicalidade, de recebimentos de hino, falar de espiritualidade, né? Vamos lembrar o que está escrito no caderno, só mais uma vez. Música. Os músicos, no caso não somos nós, mas nós somos estudantes para sermos músicos, né? Que músico é aquele cara que senta lá e desenrola, né? A gente ainda precisa de alguns artifícios para poder estar seguindo, né? Mas vamos lá. Os músicos devem procurar junto à comissão ritual da sua igreja, da sua casa, né, promover ensaios e estudos dos principais inários, a fim de que apresentem uma boa integração harmônica no salão. Ou seja, todo mundo tem que estar bem afinado, bem cantado, né, tocando o maracá certo, tocando seu violão no tom certo. Que ele diz aqui, ó: deve haver um aperfeiçoamento constante dos tons e das harmonias. É bom que haja um responsável pela qualidade da música assessorando o dirigente do trabalho. Por quê? Geralmente o dirigente do trabalho, alguns conhecem de música, outros não. E quem tá ligado nessa história da música, cara, tá ligado que isso aí é uma responsa, né? O negócio não é qualquer jeito, não. A gente tem que ter muito discernimento, muito bom senso, que eu sempre falo aqui. A gente não pode de qualquer jeito sair tocar, querer achar que sabe alguma coisa, não sabe nada, né? E hoje eu vim mostrar para vocês justamente isso. Vim mostrar para vocês como é que a gente deve evitar de fazer, né? Primeira coisa. Primeira coisa. Eu vou usar um áudio. Um áudio que eu tenho aqui no meu arquivo pessoal. De uma pessoa que eu acho que as pessoas conhecem, né? No caso, estou falando aqui do Saturnino. Um cara que eu também sou fã. Admiro muito o trabalho dele. Aliás, eu ouço sempre. Estou sempre ligado nas lives dele. Sou fã do cara, porque eu sou fã do pai dele, né? O Venho Mendes, ele sempre ele trouxe aí uma caminhada muito legal de estar trazendo. Ele é o guardião de muita coisa. O pessoal aí é guardião de muita coisa. Então, sou fã dos caras. E esse exemplo que eu vou dar para vocês, que pelo amor de Deus, hein? Vocês não me interpretem mal. Eu não estou usando o exemplo dele para menosprezar o cara, para menosprezar o trabalho do cara. Pelo contrário. Até porque essa gravação que eu tenho aqui dele são quase 40 e poucos hinos. E são alguns que ele altera para poder levar a voz. Por quê? Porque ele canta, né? E ele canta no timbre de voz dele, que é uma voz um pouco mais grave, um pouco mais fininha, que ele tem que ter um equilíbrio, na verdade. Imagina esse homem cantando aí o hino inteiro, nos tons mais agudos. Ele não aguenta, cara. Coitado, não aguenta, né? Aí a gente pode tentar naquela discussão: mas, Fernando, você fala sempre do tom. Falo, acabei de falar aqui do Nomes e Rituais, que fala do tom. A gente está sempre acertando o tom, para que a gente sempre mantenha a qualidade do trabalho, né? Porque o que importa é a qualidade do trabalho, é o resultado que a gente está recebendo, né? O resultado que a gente está tendo com o estudo que a gente tem feito. Então, tudo é resultado de um estudo, de um constante estudo, um permanente estudo, não é verdade? E hoje, devendo para vocês, não vou mais dever também, eu vim fazer essa comparação com os áudios que eu escolhi, que, por sinal, são os áudios mais claros que eu tenho, uns áudios que são tão bem cantados, bem tocados, os músicos do cara são fera, né? Então a gente tem que bater palma para isso aí. Com aquele pequeno detalhe, eu estou usando esse material para mostrar para vocês como é que um hino cantado em outro tom
pode fazer a diferença no seu trabalho, tá bom? Eu peguei aqui 6 exemplos. Vamos ver até que hora que dá pra gente poder trabalhar esses 6 exemplos, mas eu vou fazer o seguinte, eu vou tocar ele um pouco aqui no áudio, você vai ouvir, e depois eu vou tocar aqui no violão o jeito que a gente toca normalmente, no tom que a gente toca, para você sentir a diferença, para você ver o que a gente está falando aqui não é à toa. O que eu brigo sempre com esses negócios de PDF errado, se você está seguindo PDF, confira antes de apresentar seu serviço, tá bom? Porque tem muita coisa errada, tem muita coisa certa, mas depende de conferência. Se o músico está achando que vai chegar lá, ligar o celular e acompanhar PDF, pode estar dando um tiro no pé, beleza? Então eu vou passar para vocês aqui um hino primeiro, ouçam ele, vou deixar uns segundinhos. Eu queria que vocês ouvissem a introdução e o começo do cantar, tá bom? E depois eu vou fazer aqui no violão o jeito que a gente geralmente toca. Atrapalhei o áudio. Se eu atrapalhei, vocês me desculpem. Bom, vocês viram aí que 6 horas da manhã do mestre, ele tem uma outra pegada. Você ouviu? Fica meio triste. Esse tom que ele está tocando é lá menor. Horas da manhã, né? Parece que está 6 horas da tarde já. Sem crítica, tá, gente? Pelo amor de Deus. Ó. Esse nós vamos tocar em ré, na verdade. Horas da manhã, eu devo cantar para receber a meu Pai divina, o pino do meu dia, a luz do resplendor, eu devo cantar. Da letra, mas é isso. Você vê como em ré ficou diferente? O ré é o que a gente geralmente toca. E ele tá tocando em lá menor. Você vê como é que dá uma diferença. Você vê que o ré é muito mais pra cima, ele levanta o hino, ele sobe, né? Vamos ver um outro exemplo? Separei mais uns hinos aqui pra vocês. Vamos ver esse aqui. Esse é do mestre também. Lá menor também. Está em tom de lá. Rainha me mandou eu rezar os meus irmãos. Geralmente a gente toca esse mim em dó. Vamos ver como ele fica. Ele vai levantar o hino. Se liga. Ficou mais bonito,
mais para cima. É isso que eu falo para vocês, o tom, ele é importantíssimo. Isso que tá fazendo é ajuste de voz, porque ele que canta, ele que apresenta, tá bom? Não é desmérito nenhum que ele tá fazendo, pelo amor de Deus, não me interpretem mal, pelo amor de Deus. Sou fã do cara, tudo que eu tô usando exemplo, tô usando exemplo dele. Vamos ver mais um? Esse é clássico. Faz uma brincadeirinha aqui. Esse hino, todo mundo quer ser filho. Esse hino é bem em dó também. Agora você vê como é que a coisa é? Olha lá. Todo mundo quer ser filho de Deus da criação, porque tempo te esquece de rezar para o teu irmão. Você vê como ele encaixou melhor, né? É mais ou menos isso que eu sempre falo para vocês. Vamos prestar atenção no tom. Quem pode alterar, altera. Esse então é clássico. Esse a gente aprendeu na oração. A gente aprendeu a tocar em Ló. Desculpa, em Lá. Aqui tá em Sol. Ó. Se ligou na diferença? É isso que eu queria que você entendesse hoje, tá bom? Hoje a gente fez então esse comparativo de tons, sempre com o maior respeito pelo homem aí, tá? Pelo amor de Deus, tô usando o exemplo que ele tem do trabalho dele, né? Claro que você viu que não são todos os hinos que ele faz isso, são alguns para ele poder equilibrar a voz, beleza? E fica a dica de hoje então, que o que a gente tem falado não é à toa. O que eu tenho conversado, insistido com vocês, não é à toa. O tom é super importante. O tom que foi recebido tem que ser respeitado, beleza? Eu queria muito que a gente tivesse um banco de dados hoje, que a gente tivesse todo esse material para a gente poder ouvir, para a gente poder revisar e a gente poder apresentar direito nas igrejas e poder estudar certo, para não perder tempo estudando outra coisa que não tem a ver. Não é verdade? Gente, a gente fica por aqui hoje. Muito obrigado com vocês estarem comigo até agora, tá bom? E amanhã a gente volta com mais uma novidade aí. E logo mais tem Curão e Cura 2, hein? Forte abraço pra vocês. Valeu, gente.